Olá, minhas amigas, olá, meus amigos. Chegamos então ao nosso sexto vídeo. Até agora nós já tivemos uma bela introdução ao mundo dos vírus. Vocês aprenderam, eu aprendi também com o Agnaldo, os fundamentos da virologia. E nós fizemos juntos aqui uma grande recapitulação do chamado dogma central da biologia molecular. Quem está nos acompanhando desde o início, então, a essa altura está entendendo direitinho como que os genes, que são trechos de DNA, se expressam, como que eles influenciam as características ou o fenótipo das células e, consequentemente, de organismos feitos de células como nós e até mesmo de partículas virais que não contêm célula. E se alguém tiver alguma dúvida, não hesite em fazer aqui suas perguntas e nós responderemos. Hoje, então, nós vamos falar um pouquinho sobre a replicação dos vírus e como que os diferentes tipos de vírus diferem uns dos outros em sua replicação. Por que que a gente faz isso? Primeiro, para a gente entender a diferença, por exemplo, entre um coronavírus, entre um vírus do HIV, da influenza e da herpes, que são todos tipos diferentes de vírus. E segundo, porque só compreendendo como que os vírus entram na célula, que nós vimos com o Agnaldo antes, que é através das suas proteínas interagindo com as proteínas receptoras das células, e entendendo como que os vírus se replicam dentro das células, que os cientistas poderão buscar tratamentos para combater as doenças causadas pelos vírus, não é mesmo? Então vamos ver aqui um exemplo bem simplificado. Esse seria um exemplo hipotético, um vírus hipotético, eu quero dizer, que nem existe na natureza, provavelmente, tão simples assim, mas nós vamos usar esse modelo aqui para compreender, em linhas gerais, o que está envolvido no ciclo de um vírus. Então, vamos considerar um vírus bem simples, que só tem as suas proteínas em volta, que já sabemos que se chama capsídeo, e dentro do material genético, que nesse caso vamos dizer que é DNA. Essa partícula viral, então, vai penetrar na célula hospedeira, vai perder o seu capsídeo, liberar o seu material genético, neste caso o DNA, e esse material vai seguir dois caminhos usando a maquinaria da própria célula infectada. Um caminho é a replicação do DNA, usando DNA polimerase, gerando então muitas cópias desse material genético, e o outro caminho é seguindo a transcrição com a RNA polimerase, produzindo então o RNA, que nesse caso hipotético seria tão simples que teria o código para apenas uma proteína, que seria a proteína estrutural que forma o capsídeo. Juntaria então o DNA com essa proteína, formaria novas partículas virais que sairiam da célula para infectar novas células. Só que nem tudo é tão simples assim. Primeiro, que a maioria dos vírus tem código para bem mais proteínas, tem mais genes do que esse nosso vírus hipotético. E os vírus também nem sempre são feitos de DNA. E vocês poderiam se perguntar, mas por que que o vírus faz mal para a célula, faz mal para o organismo infectado? Se ele só tivesse fazendo isso que nós estamos vendo aqui nesse desenho e deixando a célula tocar sua vida normalmente, ele podia entrar, se multiplicar, sair, infectar novas células, mas a célula continuaria sua vida saudável. Só que não. Primeiro, porque alguns tipos de vírus, para sair das células, eles precisam destruir, lisar, romper com a membrana da célula, e aí eles matam a célula ao sair. Mas muitos outros vírus, eles interferem fortemente no funcionamento natural da célula. Vamos relembrar aqui uma célula eucariótica, por exemplo. Nós temos aqui um gene composto de dupla fita de DNA sendo transcrito. Esse transcrito primário vai ser processado. Lembram? A gente viu que ele tem que ganhar um cap. Ele tem que perder os introns e unir os exons, e ele tem que ganhar uma cauda poli-A. Depois de processado, então, ele sai do núcleo e é exportado para o citoplasma, onde ele encontrará um ribossomo e será traduzido em uma proteína necessária ao funcionamento da célula. Vejam que nenhuma partícula viral contém ribossomo. Tem capsídeo, tem ácido nucleico, mas não tem ribossomo. Então, primeiro, para ele gerar proteínas, codificar proteínas e se multiplicar, ele precisa já de cara usar a máquina, a fábrica de fazer proteína da célula, que é o ribossomo. Só que muitos vírus, para conseguir se multiplicar com máxima eficiência, eles produzem proteínas que interferem e atrapalham a vida da célula. Eles conduzem toda a energia e a maquinaria da célula
para priorizar a multiplicação do próprio material genético do vírus e as próprias proteínas virais, deixando assim a célula totalmente perturbada quimicamente, biologicamente, no seu funcionamento. Por exemplo, algumas proteínas de certos vírus interferem com o processamento do RNA que nós falamos antes. Então, algumas proteínas virais vão, por exemplo, bloquear o splicing, que é o termo em inglês que a gente usa para o recorte dos introns com sua retirada e união dos exons. Algumas proteínas bloqueiam isso e o RNA não fica maduro. Outras proteínas impedem a formação da cauda poli-A, chamamos poliadenilação. Com isso, ele impede o amadurecimento do RNA. O RNA não estando maduro, ele não é exportado do núcleo. A célula não o reconhece como RNA pronto e com qualidade suficiente para comandar uma síntese proteica lá fora. Então ele simplesmente fica preso no núcleo e não vai gerar suas proteínas e a célula vai ficar sem essas proteínas. Imagina, sem proteínas importantes para o próprio ciclo celular. Ainda tem outras proteínas tão danadas que elas vão agir como tesouras e cortar o cap. Lembram do cap ou capacete de guanina metilada que tem na ponta 5 linhas do RNA mensageiro? Algumas cortam esse cap. E sem o cap, o ribossomo não reconhece esse RNA como um RNA pronto para ser traduzido. E aí, mesmo o RNA tendo saído do núcleo do citoplasma, ele não vai ser traduzido e não vai comandar a síntese da proteína. Dessa forma, nós podemos dizer que a máquina, a fábrica de proteínas da célula, é sequestrada pelos vírus e eles vão drenar, sugar toda essa maquinaria molecular e a energia e o tempo para se beneficiarem e multiplicarem a si próprios, deixando a célula doente. Ela vai ou morrer, ou pode inclusive ficar tão desregulada no seu ciclo de divisão que pode gerar um tumor, por exemplo, começando a se multiplicar de forma desorganizada. Então vamos ver aqui diferentes tipos de vírus. O Agnaldo já nos falou da taxonomia, que os vírus podem ser classificados de acordo com o seu formato, com a sua arquitetura, de acordo com a presença ou ausência de envelope e outras características que criam uma taxonomia dos vírus. Uma das formas de se diferenciar os vírus é pelo tipo de material genético que eles contêm. Quando a gente estuda genética e biologia molecular apenas de seres vivos que têm célula, como bactérias e organismos eucariotos, a gente só vê esse tipo de material genético ou de ácido nucleico, que é um RNA de fita simples, e esse tipo que é o DNA de fita dupla. Às vezes, nós vemos também fita dupla com proteínas acopladas nas extremidades. Só que nos vírus, é um balaio de gato, tem de tudo. Tem RNA fita simples, tem RNA fita dupla. Tem DNA fita simples, tem DNA fita dupla. Tem DNA fita simples que é circular. E tem DNA fita dupla que é circular como das bactérias. E tem ainda DNA de fita dupla onde as pontas se ligaram ou foram seladas. Como se fosse circular, só que ficou achatado formando pontes de hidrogênio num grande trecho dele consigo mesmo. Mas quem classificou de uma forma bem organizada e fácil de entender foi Baltimore, na década de 70, que classificou os vírus de acordo com o tipo do seu genoma, que é o tipo do seu material genético, em 6 categorias, 6 classes ou grupos. Mais tarde se adicionou um 7º grupo, mas para manter simples, vou falar só dos 6 originais de Baltimore e depois eu vou exemplificar alguns deles. Então, nos grupos de Baltimore, tem vírus DNA de fita dupla, tem vírus DNA de fita positiva, tem RNA de fita dupla, RNA positivo, RNA negativo, RNA positivo, que é retrovírus. Muito rápido, muito complicado, então vamos dar uma paradinha e vamos relembrar esse slide de um vídeo anterior nosso, onde a gente falava que quando a gente chama o RNA de senso positivo, a gente está se referindo ao RNA mensageiro, que tem uma sequência pronta a ser traduzida em proteína, ou um RNA que é semelhante ao mensageiro, estaria pronto a ser traduzido. Esse é o positivo. O que, que são os materiais de senso negativo? Tudo que é complementar ao positivo, como a fita molde do DNA que deu origem a esse RNA e assim por diante, ok? Então vamos ver. Os vírus de DNA de fita dupla funcionam de uma maneira que já é mais ou menos familiar para a gente. Eles vão entrar numa célula, lá eles poderão ser transcritos normalmente pela maquinaria da célula e nessa transcrição eles vão resultar em RNA mensageiro que vai ser traduzido em proteínas virais, relativamente simples. Se ele é de fita simples, o DNA, e ele só tem uma fita de senso positivo,
ele primeiro precisa gerar uma fita dupla de DNA. E para gerar essa fita dupla, então ele vai ter que servir de molde para síntese de um DNA de senso negativo. Só que vejam, não é uma DNA polimerase celular comum que vai fazer isso, porque as DNA polimerases não estão treinadas para replicar DNA de fita simples, só de fita dupla. Então é uma DNA polimerase que já vem com o vírus, ela é viral, e aí ela faz a fita simples, e ele vira uma fita dupla, e aí ele segue mesmo o caminho do outro. Pode ser transcrito em RNA, que será traduzido em proteína. O resto é tudo categorias de vírus de RNA. Tem o RNA fita dupla, que funciona de uma maneira mais ou menos parecida com o DNA de fita dupla, só que ele é RNA. Ele pode, então, ser transcrito, ou seja, a fita de senso negativo servirá de molde para síntese de um RNA mensageiro, só que nesse caso também será uma RNA polimerase especial, típica do vírus, porque é uma RNA polimerase especializada em fazer RNA com molde de RNA. Então, é uma RNA polimerase viral. Mas ela consegue transcrever a fita de senso negativo, gerar um RNA mensageiro de senso positivo, que vai ser traduzido em proteínas. E aí tem o nosso RNA fita simples senso positivo, que é o caso dos coronavírus, por exemplo. Ele pode seguir dois caminhos. Entrando na célula, ele pode já ser traduzido diretamente em proteína, porque ele já funciona como um RNA mensageiro, então ele já pode imediatamente ser traduzido, e para sua replicação, ele precisará gerar RNAs de senso negativo, através de uma RNA polimerase especial, viral também, que vai fazer o RNA de senso negativo, que é ele que vai servir de molde para fazer mais RNA positivo, para multiplicar esse material genético, não só para gerar mais proteínas, como também para gerar mais partículas virais que se multiplicarão e sairão da célula para infectar outras. Temos aqui o RNA de fita simples, senso negativo. Esse precisa ser replicado, então uma RNA polimerase vai usá-lo como molde para gerar um RNA positivo, para daí ele dar origem às proteínas virais. E a partir desse RNA de senso positivo, ele vai, então, também servir de molde para gerar mais RNAs negativos que formarão novos vírions, novas partículas virais. E aqui o sexto tipo são os famosos retrovírus, que a gente vai explicar um pouquinho mais tarde. Ele depende de uma etapa intermediária que passa pela formação de DNA de fita dupla. Para o seu ciclo, a gente vai explicar um pouquinho mais para frente sobre ele. Então, nós vamos ver alguns exemplos de ciclos de replicação dos diferentes tipos. Por exemplo, aqui seria o grupo ZUG2, que seria DNA de fita dupla ou de fita simples. Esse material genético do vírus vai entrar na célula hospedeira. Se ele é de fita dupla, ele pode ir direto para o núcleo da célula. Vamos aqui imaginar uma fita dupla circular. Se ele é de fita simples, ele entra na célula, vai servir de molde para uma DNA polimerase que vai gerar a outra fita, e também vai acabar gerando um DNA de fita dupla, que nem o da classe 1 ou do grupo 1. Então, qualquer um dos dois grupos vai acabar parando no núcleo com um DNA fita dupla que pode ser simplesmente transcrito. Por quem? Pela RNA polimerase da própria célula hospedeira. Ele vai ser rapidinho transcrito. Esse RNA vai para o citoplasma, vai ser traduzido. E as proteínas virais, as primeiras proteínas virais, vão voltar para o núcleo e podem exercer diferentes papéis. Por exemplo, elas podem induzir a transcrição de novos genes desse DNA, de outros genes que não aqueles primeiros mais precoces. Então, essa proteína vermelha pode estimular a transcrição de outros genes que gerarão um outro tipo de RNA púrpura aqui. Esse outro RNA, então, também vai sair do núcleo para o citoplasma, será traduzido e gerará outro tipo de proteína. Por exemplo, as proteínas de capsídeo, que serão usadas para formar novas partículas virais. Além disso, aquelas proteínas iniciais que entraram lá no núcleo também vão estimular a replicação acelerada de algum mecanismo, ou manipulando o mecanismo da célula, ou tendo como foco o DNA viral, vão fazer esse DNA viral virar muitas cópias. Tendo as proteínas de capsídeo e tendo muitas cópias do material genético, então as partículas são montadas e esses vírus podem sair da célula e infectar mais células. Aqui então, pulamos o grupo 3, vamos para o grupo 4, que seria daquele tipo que tem o RNA senso positivo, como o caso dos coronavírus. Aqui, o RNA entrou na célula, assim que ele entra na célula, como eu disse, ele já está pronto para ser traduzido. A estratégia aqui
pode ser gerar uma poliproteína, ou seja, uma proteína bem grandona, e dentro da célula, depois sintetizada, ela será clivada ou cortada em proteínas menores, e essas proteínas menores, então, poderão ser as proteínas funcionais. Essas do lado de cá seriam as proteínas de capsídeo, e as do outro lado seriam as proteínas proteases, que destruiriam proteínas, ou que gerariam mais RNA, seriam proteínas responsáveis pela replicação. Resumindo, também de uma forma mega simplificada e generalizada, porque não existe um modelo único, né? Cada vírus tem as suas particularidades, mas se a gente pudesse simplificar no modelo geral, esses vírus de RNA senso positivo entrariam na célula, o envelope ou apenas o capsídeo seriam desmontados, liberando o RNA viral. Esse RNA viral poderia ser usado imediatamente na tradução, gerando proteínas virais. E, além disso, algumas dessas proteínas, então, poderiam fazer muitas e muitas cópias desse RNA viral, primeiro senso negativo e depois senso positivo. E essas muitas partículas virais, junto com as proteínas virais, montariam novos virions e sairiam da célula em um número que pode ser de milhares para um. E aqui vamos tratar com um pouquinho de calma um grupo muito interessante, que são os retrovírus. Retro quer dizer que é para trás, ele faz alguma coisa ao contrário. O que os retrovírus fazem ao contrário? A transcrição. Eles fazem uma transcrição reversa. Exemplo de retrovírus, HIV, o mais famoso. O grupo 6, então, ele tem RNA, no entanto, ele tem duas cópias de RNA, diferente dos outros, ele não tem uma cópia só, para cada gene ele tem uma duplicata, como se fosse diploide realmente. Aqui nesse exemplo ele tem o capsídeo e nesse exemplo ele tem também o envelope. Só que além do RNA, que é o seu material genético, ele tem junto uma proteína muito especial chamada transcriptase reversa. O que ela faz? O reverso da transcrição. Ela, a partir de um molde de RNA fita simples, de RNA viral, ela sintetiza DNA. Então vai no caminho inverso, do RNA para o DNA, por isso transcrição reversa e por isso retrovírus. Ela sintetiza primeiro uma fita de DNA e a partir dela a segunda fita de DNA. Então ela transformou seu material genético em DNA dupla fita, como se fosse do grupo 1. E aí vejam o que acontece com esse DNA dupla fita. Ele vai invadir e se integrar no genoma da célula hospedeira. Então ele vai usar enzimas, proteínas virais, e vai se enfiar em algum lugar do genoma do hospedeiro, e para a célula hospedeira ele vai virar parte do seu genoma. Ele vai ser genes novos adquiridos. E aí ele vai ser transcrito normalmente como sendo da célula própria hospedeira. Sendo transcrito em múltiplas cópias, ele pode ter múltiplos genes e aí gerar múltiplas proteínas. Nesse exemplo aqui, as múltiplas proteínas teriam proteínas de capsídeo para formar a cápsulazinha proteica, proteínas de envelope que vão sair junto com a membrana plasmática e ficar ancoradas no envelope lipídico e mais síntese de transcriptase reversa. Tudo isso vai ser montado em novas partículas, centenas ou milhares, e vão sair da célula prontos para infectar muitas outras células da mesma forma. Esses são, então, os retrovírus. Com isso, então, nós demos uma sobrevoada de uma forma simples. Espero que não tenha ficado rápido ou atropelado demais. Se for o caso, dá uma paradinha, revisa um pedacinho. Se tem dúvida, pergunta. Se eu não souber responder, eu consulto o Agnaldo, consulto nossos colegas virologistas e traremos a resposta para vocês aqui mesmo nesse canal. Ok? E agora, daqui para frente, nós estaremos com o Agnaldo, muito atentos e curiosos, porque ele vai nos falar dos vírus respiratórios e depois vai ter um vídeo inteirinho sobre os coronavírus, que é o que a gente está mais curioso para aprender, não é mesmo? Então, até a próxima, acompanhe o canal e um grande abraço.